Good evening, droppers! E aí, tudo bem com vocês? Carla Moraes para aquele nosso Evening Drops de hoje. A expressão que eu selecionei para nós é It doesn't ring a bell. E isso, se você for traduzir ao pé da letra, vai ser assim: isso não soa um sino. O quê? What? É, isso não soa um sino, na verdade, significa isso não me diz nada, não me soa familiar ou não me lembra nada. Vamos aos exemplos para vocês entenderem. The name doesn't ring a bell. The name aqui está substituindo o it lá do it doesn't ring a bell, porque the name é a mesma coisa que it, beleza? Então, the name doesn't ring a bell. Então, o nome não me soa familiar. Não faz lembrar nada. Sorry, that description doesn't ring a bell. Desculpa, essa descrição não me faz lembrar nada. Não me diz nada isso. Your sister's name doesn't ring a bell. I can't remember where I met her. O nome da sua irmã não me soa familiar. Eu não consigo lembrar onde eu conheci ela, onde eu a conheci. Ultiminha, Palestina. The name doesn't ring a bell. Palestina é... não me diz nada, não me lembra nada, não me soa familiar. Brincadeira, tá? Eu achei algumas músicas que eu vou deixar aqui na descrição para vocês e eu volto amanhã para o nosso Morning Drops. Um abraço!